A casa sua é lá pra trás? Ali, tá escondido no meio do mato ali. Ah, aí que é bom. Eu nasci e criei lá em cima no Hortão, 52 anos lá. Lá naquele alto que tá na mata ali? Não, embaixo, ah, esse aqui mais perto. Mais embaixo, lá tem uma tocha de bambu, né? Ah, tô vendo. Lá uns baixadão lá, eu nasci e criei lá 52 anos lá, naqueles Hortão. É só você não reparar a bagunça, não me engano. Chega pra cá. É o que todo mundo fala, né? Vai. Olha, subiu, ó. As praias penduradas. Olha lá, ó. Olha lá, o Ramiro queria levar aquele chifre na cabeça daqui, ó. Fiquei com dó dele, vai pra ver. Meu senhor, não vai xingar de eu falar, mesmo. Não? Ele não vai levar, né? Aí eu falei pra menina minha, ela falou assim, mas quem que é o pessoal, mas quem que fazer com meu chifre? Ai, Deus, pai. O Ramiro tá aí com a mulher, as crianças. Boa tarde, boa tarde. Prazer. E aí, como é que tá, senhor? Graças a Deus, joia. Tá bom. Bom, graças a Deus. Joia. Já é, graças a Deus. Eu ia levar só uma junta de boi, mas depois eu falei, fiquei com dó de judiar dele pra puxar um carro pesado dentro. Vai bem, chover. Só ia levar uma só. Só essa junta aqui. Vai levar essa aí também? Não, agora não vou levar, não. Ah, tá. Eles bom. Não conseguem. Aí, seu Zezinho, você vai descansar um pouquinho ou vamos dar um passeio por aí pela sua propriedade? Ó, a propriedade minha é mais lá em cima. É. Aqui a propriedade aqui onde eu tô é da minha esposa. Uh-huh. Né? Quer dizer, da mãe dela. A mãe dela é viúva, então ainda não foi dividido. Uh-huh. Mas a minha propriedade é lá em cima, onde eu falei pro senhor que eu busquei os bois lá em cima. Legal. Né? Vamos onde o senhor achar que é bom. E tem umas coisas pra me mostrar pro senhor aqui, só vai ver só. Então tá, viu? Bom, vamos lá então. Eu vou mostrar. Ele tá gravando? Tá. Tô gravando. Vou fazer um vídeo com... É o vô? É seu vô? É o vô, esse é neto. E essa é a avó. E essa é a avó, né? Eu já conheci sua avó, né? Essa é a avó. Se você chegar a perder ele, ele morde você igual a abelha. Ó, pra você ver o nome dele. Tipo a abelha. Ele não tem nem ferrão. Não tem nem ferrão, ele é esperto, viu? Ué, ele não tem ferrão. Ele não tem nem ferrão, olha. E é isso? Eu fui na casa do Ramiro, levei duas pra ele dessa aqui, ó. Ele fez, eu vou, só vai filmar lá, só vai ver na boiadinha dele, ó. Que ai, olha só. Gente, que linda. Tem duas pra ele, aí chegou lá e acabou de arrumar ela. O senhor que fez? É, eu pedi pra... Eu tenho um morde aqui. Ah, que madeira que é essa, seu Zezinho? Pereira. Pereira. Aí eu pus aqui, ela risquei até chegar aqui, depois virei ela lá. Nem como é que o senhor fez na motosserra? É, aí o rapazinho tirou pra mim, aí o acabamento eu mesmo fiz. Uhum. Aí esse acabamento eu fiz. Aí... Ô, seu Zezinho, se a canga não for de pereira, se for de eucalipto, por exemplo... Não, ele racha muito fácil. Racha, né? O povo racha, fala mesmo, né? Racha muito fácil. Não presta, muito, então. Não. Aí. Esse é esse é inhame rosa? Não, esse é inhame... Tem o rosa e esse aqui é inhame também, só que não é o rosa. Mas é rosa. Aquele que pica, né? Isso, é pinica, gente, pinica, né? Pinica muito, isso, né? Isso. Mas cozinha pra porco aí, ó. Aham. Uh-huh. Ah, isso aí vocês cozinham nessa lata aí pra dar pro porco. Pra porco aí, ó. Que legal. Cozinha pro porco, né? Nós vai mostrar. Você vai mostrar o porco? Vou mostrar. Tem quatro porcos. Deixa eu fechar aqui. Precisa fechar, né?
É aí que tá o bichão. Esse aí no feriado já vai... Tem uns parentes aí que vêm de São José. Ah. Aí eles vão... Que é um pedaço. Né? Uma parte. Tem uma porra. Melhor não entrar, né? Oi? Melhor não entrar. Eu vou com... Vai lá ter uma canecona de fubá pro vô lá. Agora pode entrar? Oi, pode. Não pode deixar de escapar, né? Escapar também não tem importância, né? Só pra esse cara... O que o senhor está dando para eles? Lavagem? Esse aqui é um restinho de arroz que sobra, resto de cozinha, né? Resto de cozinha, e a gente não perde não, a gente joga ali e eles comem. Até briga para poder... E eles nasceram aqui, esses aí não? Não, veio dali do ano bom. Né? E aí o senhor já pega grandinho e engorda eles? Pega grandinho. Esse aqui, ó. Esse outro? Esse? Esse aqui, o dia que eu trouxe ele aqui, deveria dar uns 50 quilos. Aí pra você ver, hoje já deve pegar uns 90 quilos já, ó, esse não. Porco aqui. Mas o senhor vai engordando também na lavagem, no inhame? No inhame, na abóbora. Do fubá. A abóbora minha acabou. E aí, quando o senhor vai matar, você falou que uns 10, 15 dias antes, o senhor fica só no fubá? Não, o meu aqui, esse aqui, esses um aqui, eu já tô engordando eles no fubá e na lavagem que sobe. Agora aquela lá eu comprei agora de poucos dias, aí ela veio aqui, ela tá usando o alimento que eu faço. O mesmo que os outros comem, né? O que os outros comem, ela tá comendo, porque de onde ela veio eu não sei qual era o alimento dela, né? Mas o seu Zezinho, a lavagem diz que a carne não fica tão boa, né? E eu já experimentei mesmo. Então, mas é o porco criado, engordado, só na lavagem. Só com aquela lavagem. Ah. Quando chegou aqui, eu já mudei, aí a carne muda. Já muda, porque, tá. No caso, por exemplo, nós, vamos supor, nós almoçamos lá no restaurante lá em cima. É. Então, o que nós comíamos lá, se eu chego aqui, o que nós comíamos lá, vamos supor que me cai com uma dor de barriga em mim. Eu não estou acostumado com a comida de lá, eu estou acostumado com a minha aqui. É verdade. Então, assim, ela chegou aqui, aí eu... Mesma coisa, os porcos. Os porcos chegou aqui e ela adaptou bem aqui, né? Então... Mas... Que idade que tem um porco desse? Não é muito louco. Deve ter o quê? Uns 2 anos no mínimo, né? Já tem. Vou pegar um pinhado de fubá maior ali. Vai lá, vai lá. E vocês ajudam o vô aqui também, não? Mais ou menos. Mais ou menos, né? Vocês dão trabalho pra ele, isso sim, né? Eu já sei. Olha o portão, olha o portão. Esse aí é fubá. É. Esse fubá é seu ou não? De milho eu seu? Eu compro. Compra. Eu compro. Você não tá plantando milho mais? Planta. Planta, mas não vence. Ah, não vence, né? Tem que comprar um pouco pra ajudar, né? Ó, o macaquinho aqui, ó. O macaquinho entrou no chiqueiro. Ó, o gorila aí. A gorilinha. É. Eu quero montar em cima desse não, porco. Não, dá licença que eu vou. Vai pôr os outros aqui pra poder comer. Que outro? Pode. Ah, os grandão? É. Ah, então vou sair, né? Não, pode ficar aqui. Eu posso ficar aqui? É, tem um que vem água. O outro eu não sei se vai querer. Né? Vou ficar entrando nesse buraco aqui, vamos ver. Não, pode ficar de pé no cantinho aqui. Pode só ficar aqui, ó. Ah. Aí, ó. Ah, vem. Eu sou grandão. Ô, João Vitor, desce daí, filho. Peraí, João. João, o vô tá falando que você não tem mais não. Por favor. Esse aí é tentadinho, né? O seu Zezinho, como que é o nome seu mesmo? É José? É José Benedito Guimarães. José Benedito Guimarães. Isso. E nós estamos aqui no bairro do Rio Manso, Itajubá. É, aqui é o município de Itajubá. Itajubá. Isso. Então, eu conheci o seu Zezinho porque ele vai participar no sábado, né? Um mutirão de aração lá em Maria da Fé, na terra propriedade do Ramiro. E aí o seu Zezinho vai mostrar um pouquinho do que ele faz aqui. Na propriedade. Primeiro veio mostrar então. Os porcos, né? Então. Ele queria... Porcada grande. A porcadinha. Então. Eu quero ficar montar em cima da porca. Não deixa. Ele monta em cima do porco, não monta, né? Não deixa, né? É perigoso, né? O porco morder, não é não? Eu brigaria na orelha. Eu acho que é perigoso. O porco fica bravo, ele vai querer morder você. Vai pular, isso sim. Não, pular é uma coisa, mas e se ele resolver morder? Se ele ficar assustado? Eu não...
O meu pai falava assim, quando a situação dava errada, montou no porco. Quer dizer que deu tudo errado, né? Deu tudo errado, né? O senhor conheceu essa expressão ou não? Não, eu vejo os outros falar, né? Os antigos falar isso aí. Então, o senhor... Opa, já comeu? Já. João Vitor, vem pra casa, senão o porco não vai sair. Ó, deixa eu vir com o meu grandão agora. Aí. Você tá falando da comida do porco engordar, né? Qual que é a melhor comida pro porco? É fubá mesmo? É, o fubá é muito bom. O fubá é o que engorda mais? O fubá é muito bom. Fubá, uma lavaginha de casa, uhum. Essas coisas, tudo o bicho come. Mas agora, chuchu, abóbora, é mais pra manter? Não, ajuda a manter, né? Mas engordar mesmo é o fubá? Ajuda. O chuchu, abóbora é bom porque, por exemplo, só põe um pouco de fubá aí pra eles comer. Aí o senhor pega e depois só pica uma abóbora, ou até cozinha ela também, pode cozinhar, põe um pouco de sal para ficar bom, né, salgadinho, é muito bom. O seu Zezinho, eu ouço falar, antigamente tinha muito pasto de porco, né? Sim. Que lá, deixava os porcos soltos, não era pasto, né? Não é igual hoje que não, a gente cerca eles, né? Não, hoje é fechado. Ah, porque diminuiu a plantação de milho, diminuiu o povo da roça, muitas foram embora para a cidade, e aí tá aí, não ficou na roça, foi procurar um recurso melhor, né? Certo. Então, o senhor foi para a cidade, chegou aí também? Não, não cheguei para a cidade não, eu toda a vida gostei da roça, então, e isso aí, eu gosto desse bicho aí desde criança. Desde criança? Desde criança, rapaz, eu gosto de mexer com porco. Mas você já tinha um porquinho seu quando era criança? Sempre tinha porco em Mas casa. Que era seu mesmo? De meu mesmo, nossa, eu gostava. Eu recebi dinheiro de aração de terra, ali lá na cachoeira, lá embaixo. Coloquei o dinheiro no bolso, cheguei na casa de um tio meu e falei assim, me compra uma porca com 8 leitão. Aí, conversa vem, acabei comprando a porca dele. Dinheiro mal esquentou meu bolso, da onde eu peguei, até na casa dele. Cheguei lá, já foi. Aí, sortei a porca no caminho, levei pra minha casa com a porca com 8 leitão. Mas aí onde você botou essa porca hoje? Lá na minha casa, lá no horto onde a gente morava. Eu sei, mas ficou solto no terreiro assim? Não, ficou, não, fechou no chiqueiro, os porquinhos estavam tudo novinhos. Por causa dos porquinhos, né? Pequenininho, né? Tava tudo novinho. Mas eu, toda a vida eu gostei de porco. Uhum. Agora deve estar fazendo, deve fazer quase um ano. Eu tirei um daqui desse chiqueiro aqui, ele deu 16 arroba. Ele deu 240 quilos. Uhum. Agora só imagina o seu 240. Uma banda dele quase que pesou para essa porca que está aí inteira. Uma banda. Ela deu 120 quilos. Uma banda? Deu 120 Nossa quilos. Senhora. As duas deu 240. E para lidar com essa carne aí? Eu piquei, né? Vendi um pedaço para um, pedaço para outro. Quantas pessoas para... Um punhado de gente. Depende do tamanho do pedaço que o senhor queira, né? Aí, eu quero uma banda dessa aí, né? Pesa ela. Se deu 60 quilos, 70, só vai levar ela. Aí a outra parte eu fico com ela. Aí divido em casa. Às vezes tem mais algum que quer um pedacinho também, um tira-gosto, ele corta um pedaço aí. E aí acaba levando. Ô, seu Zezinho, mas o que vocês fazem com a carne? Vocês fazem a carne na... Pra comer. Eu sei, mas guarda um pouco na gordura. Uns anos atrás guardava na gordura. Hoje a gente tem o friso. Ah, é? Aí o senhor empacota ela nesse saquinho, aí o senhor já põe os pedacinhos tudo separadinho. Amanhã o senhor quer fazer, o senhor tira ali, que já é mais fácil. Tira. Já descongela ele, já tá. Já deixa mas carne, a pronto. Carne, quando ela fica na gordura, não fica com outro sabor diferente do friso? Ah, é gostoso. Então, mas por que o senhor não faz mais? Carne de lata, né? Carne de mas lata. O que acontece? Aí eu tô com essa unha pra matar ela, quer ver? Tem um, dois, três. Tem quatro pessoas, cada um quer um pedaço. Ah, então aí, não... Aí sobra um pedaço pra mim aqui, aí é sobra pouco, pouca né? coisa, né? Sobra pouca coisa. E linguiça e chouriço vocês fazem também, não? Chouriço faz. Chouriço faz? Chouriço faz, mas linguiça não faz, não. Linguiça não. Às vezes a Isabel aqui, minha esposa, faz uma linguicinha aí, até duas, mas faz pra mãe dela, que gosta, né? Entendi. Ela já pega e faz pra mãe dela. Mas então vocês picam e colocam nos pacotes e guardam no freezer. Sobrou ali, já vai picando os pedacinhos ali, as quantias certinho da gente. Amanhã o senhor vai fazer. Vai lá e pega um pedaço e já tá prontinho. Entendi. Pra poder, né? Aí tá certo. É gostoso. Então, seu Zezinho, o senhor quer mostrar mais alguma coisa aqui, não? Eu tenho umas coisas de antigamente? De cavaleiro lá, eu vou mostrar. Vamos mostrar, vamos lá. Então,
essa aqui eu vou entregar não torremo dela. Esse aí vai durar mais o quê? Mais uns 10 dias, então. Eu posso mostrar a minha cabrita pra ele? Pode. Essa cabrita vai ficar famosa e ganhar muito dinheiro, João. Pode. A minha cabrita não vai ficar famosa. Aí ela que vai receber o dinheiro, não vai ser eu. Ele rouba o dinheiro dele. Ah, é mesmo, vamos ver as coisas antigas. Ó, vou pedir pra vocês, quando estiver conversando com vocês, fala baixinho. Tá bom? Opa, não foi nada. Viu, João Pedro? Não fala alto não, filho. Fala baixinho. E essa galinhada, quem que cuida? A dona Isabel. É por aqui mesmo? Esther, vai pra vó aqui em casa, ver se tem piolho ali pra mostrar pra ele filmar o piolho, o tamanho do piolho que tá acabando com as galinhas aqui. O piolho? Grande? Pareceu um piolho aqui que eu faço doido. Piolho gigante? Com certeza. Nossa. Esse é grandão assim, parece um carrapato. Parece um carrapato. É, que é aquele carrapatinho forte. Deixa eu olhar se eu acho um lugar aqui pra ela vir cá mostrar pra você. Onde que tem? Ela não fica no ninho, os piolhos? Geralmente é no ninho, né? É no ninho. Esse sangue que tá aqui, é piolho aí que já matou aí. Ela vem cá, coisar, ela passa a mão aí, ó. Isso aí é piolho. Aí apareceu um piolho aqui que eu falei pra você, acabou com as galinhas aqui de casa. Ah, é? Nossa, eu tive ver. Dona Isabel, tá falando que tem um piolho de tu aqui, grandão. Um piolho vermelho. Não tá fácil pra acabar com ele, não. Mas ele mata a galinha mesmo? Ele acha, tá ficando nele, com a dentro. Vai sugando o sangue, né? Olha pra você ver como é que achou? Ele faz achou? Aqui, ó. Olha lá, ó. Que olha que é? Os montinhos, olha. Ah, esses montinhos. Olha lá. Aqui, ó, você vê. Esses montinhos vermelhos. Mas não é ele. É piolho, né? Ah, é? Deixa eu chegar aqui, pertinho. Olha aqui, ó. Mostra aqui pro outro. Olha aqui. O tanto de piolho. Vendo? E o que que vocês estão fazendo para tentar acabar com isso? Tá vendo que você viu o filho andando aqui, ó? Olha aqui, ó. E o que que vocês fazem para acabar com isso? Ah, tudo quanto é tipo de remédio que falaram que era pra pôr, já coloquei. Folha de fumo, mamona, erva Santa Maria, nada. Aí, ó, tudo isso aqui, ó, você vê, ó. Aqui, ó. Que é? Então, isso aqui é eles amontoado. Montou, aí, ó. Aí, ó. Vendo? Tô vendo. Aqui, ó, você vê, ó. Quer ver? Ah, a senhora passa o dedo. Depois eu lavo, eu chego lá dentro de casa e eu lavo. Aí, ó. Isabel! É tudo é sangue que chupa da galinha à noite. E eles não pegam nem nós. Acho um outro montinho, Isabel. Aí você fala pra ele, você passa o dedo. Olha lá, já coisei ali, ó. Já passou. Aqui é um montinho aqui, ó. Vou passar o dedo. Vai ficar igual sangue, quer ver? Olha lá, ó. Fica mesmo. Isso aí é que ele já chupou da galinha. Já chupou da galinha aí, ó. Nossa, mas que coisa. Vocês já viram em outros lugares que tem esse piolho também? Já mandei pro YouTube lá da... Sei. Do agromestre lá. Globo Rural. Globo Rural. Ninguém tem. Mas aqui a vizinhança conhece isso, não? Só tem aqui em casa. Só tem na sua casa? Só tem aqui em casa. Na casa dos meus irmãos lá, ninguém tem, ó. Mas eu perguntei pra senhora, eu não sei se eu escutei que a senhora respondeu. Vocês já fizeram coisa com folha de fumo, com folha de erva? A gente põe veneno comprado. Mas por que que não tentou? Porque antigamente era folha de fumo, né? Que usava pra isso. Seu Chico, mas aqui ó, se eu pegar, vim aqui, colocar o malachon aqui em cima, que é um veneno igual um leite. Aí ó, e o piolho tá aqui? E o piolho tá. Ah, mas a senhora acha que o malachon é mais forte que a folha de fumo? Ah, eu acho que sim. É? Esse piolho é um piolho... Eu limpei segunda-feira, ó. É. Segunda-feira Já tá aparecendo de novo. Amanhã eu vou limpar de novo. Mas peraí, onde que eles juntam? É só aqui no galinheiro ou junto em outro canto? Não, por fora não tem. É só no lugar que elas dormem. É só aqui dentro. Ah, olha que interessante. Não sei a pessoa o que que faz pra acabar. E se lavar agora com água assim, sabe? Uma vape? Já passou o maçarico, que é aquele coisa de se apecar fogo de porco nele inteirinho. Não adiantou. Já joguei água quente nele inteirinho, água fervendo nele aqui. Já lavou com mangueira. Ô, dona Isabel, a senhora já viu os vídeos, né? Que a senhora falou já, que conhece. Já vi os vídeos, conheço. Depois a senhora olha nos comentários que o povo sempre dá palpite de coisa que funciona, né? Quem sabe alguém já passou por esse problema aí, a senhora lê lá e tenta fazer aqui também, né? Agora eu vou comprar o cimento pra rebocar, porque às vezes esses buraquinhos assim, ó, sabe que vai ficando? É. Às vezes aonde que é a morada. Aham.
Aí eu vou tentar rebocar agora. Pra ver se fecha. O que vai fazer? Porque não tem. É estranho, viu? Uma bala, um tiolito. Você gosta de aparecer, né, rapaz? Não tem jeito. Olha, o senhor vai sair aqui na frente, o senhor filmar a centenária. Ah, viu? Quem que é essa aí? A paineira? Paineira. Ai, bonitona. Nossa, que linda. Que bonita. Olha. Paineirona centenária aí. Essa aí o senhor brincou nela, então? Cansada, brinca nela aí. Tinha balanço nela, não? Quando não, você era criança? Não, tinha balanço, não. Eu casei com 28 anos, morei uns tempos lá no Artão, para depois descer aqui para baixo, né? Porque o senhor não passou a infância aqui, né? A infância aqui foi dela, foi lá, né? Foi dela, dela, né? Tá certo. E essas plantas que o senhor tá vendo que tá aqui, depois que eu desci para baixo, faz 15 anos que eu tô aqui. Aí foi ela que plantou. Então é tudo novo aqui. Tudo novo, tudo planta nova aqui. Tá certo. Seu Zezinho, eu tô vendo os ninhos ali. Aqui não tem piolho? Não, aqui não tem piolho. Aqui não tem? Não. Aqui não tem. Ah, meu Deus, será que não é o sol então? Será que é preciso do sol bater lá dentro? Pode ser que se o sol bater, vocês tirarem essa telha aí, né? Quem sabe? Deixa eu ver, né? Não, eu não sei, porque aqui não tem do lado, né? O piolho tá só dentro do galinho. Tá só dentro do galinho. E na madeira ali que ele é fica? Na madeira, ele fica na madeira. As galinhas trepam lá pra dormir ali. Ah, então eu vou dar outra ideia, assim. Faz puleiro de bambu. É liso, né? É muito liso pra galinha? É liso, mas... Não, mas... É, mas ela fica também, né? Fica. Fica assim. Fica assim. Ah, as ovadas aqui. Isso aqui vai chocar? Vai. Certeza, não tá chocando ainda, não, né? Não, por enquanto não. Eles têm ovo azul, né? Azul, tem uns azul. Legal. Mostra o ovo da ganso. Eu falar baixinho, não é pra falar alto, não. Mostra o ovo da ganso. Não, aqui tem um ovo de ganso aqui. Aí também? Tem dois, tem um casal de ganso aí, tá botando aí, os ovos dela aqui. Nossa, olha o tamanho do ovo. Grandão aí, ó. Um desse aí já dá um omelete de tamanho família. Já dá almoço já, né? Então, vamos subir pra cima? Vamos subir. Vamos subir lá. Aí, opa, ei, João Vitor. Ia filmar as galinhas, rapaz. Ele quer filmar as galinhas, você espanta. Eu filmei o bicho que espantou a galinha só. O animal. Ô, seu Zezinho, o que vocês dão pra galinha? Só fubá ou? Dá milho também. Não, mas assim, não dá ração não, né? Não, não. Dá ração também. Dá a ração, mas é pra postura ou não? A ração é postura. Ô, João Vitor, isso aí é seu? E por que tá preso? Ah, se soltar tem dois cachorrão que grandão, que são que famintos. Dá fim. Ela já deu filho. Não, dá fim nela. É, dá fim nela a gente até que queria, né? O quê? Você queria dar fim nela? Queria. Por quê? A cabrita também tá... Também não pode soltar, né, filho? Parece que a cabrita não tá valendo mais nada. A cabrita indo, meu pai comprou ela por 200 reais. É. Ele não vai soltar, que aí o cachorro pega. Comprou a cabrita por 700 reais. Cabrita vale muito mais. Mas você quer comer ela, é isso? Não. Não, não posso assassinar uma cabrita. Você tem dó dela? Tenho. A minha já assassinaram pelo pé e tudo. O da fim que você fala é vender pra outra pessoa. É. Ah, bom, entendi. E ficar com o dinheiro aí. O que você está mostrando para nós, Zezinho? A balança? Oi? A balança? É, isso aqui é um objeto antigo, hein, ó. É. Zezinho, de quem que é? Tem outro lá dentro de casa. Uns 400 reais, eu posso comprar um porquinho, senhor? Eu vendo um porquinho pra você. Ih, esse aí já vi que vai ser berganhista, né? Ou já é, né? Eu queria levar aí, ele não quer ir, ué. Vamos lá amanhã, rapaz. Vamos que eu vou lá. Vamos no desfile amanhã. Vai ter eu, vai ter meu irmão, vai ter minha mãe. De quem que era essa balança, seu Zezinho? Eu ganhei de um amigo meu lá no Porto Velho. Ah. Dá licença aí, agora vai o homem. Dá licença, vai. Mais pesado que um jacaré. É. Mas se eu não uso ela pra pesar? Ah, quando eu mato um porco aí, ah, o pessoal quer um... Aí usa, né? Quer um pedaço aí eu peço pra eles aí, ó. É que não tem como... não falha. Pois é. Eu gosto de usar a outra que tá lá dentro. É menorzinha. Aqui de metal lá, ele é mais pesadinho de umas graminhas do que esse aqui. Ah, os dois é 5 quilos? É 5 quilos cada um. Então, ela não tá bem regulada, né? Não, aqui lá pesa um pouquinho mais do que esses um aqui. Sei. Esse de ferro aqui.
Então tá roubando ali, né? Aí. Mas tem de 2 quilos, tem de 1 quilo. Aí de 2 quilos. Esse aqui é 2 quilos. Tem um pequenininho. Tem um pequenininho aqui, é meio quilo. Deixa eu ver. Deixa eu ver se é isso. Esse aqui é mais ou menos. Meio quilo. Esse aqui é meio quilo, hein? Nossa, que nem representa que aí tem meio quilo, né? É, nem representa que tem meio quilo. Aí esse aqui é 2 quilos aí, ó. Ô, seu Zezinho, esses dois moram aqui com o senhor? A Esther e o João Vitor? Não. O João Vitor mora. E elas vão ficar, eles moravam naquela casa ali embaixo, agora dali já estavam morando na cidade. Aí o pai dele, o cara tá trabalhando na cidade, empregado. Ah, daí deixou com vocês aqui. Aí deixou com nós aqui. Vocês estão achando ruim, né? É, mais ou menos. Mais ou menos. Eu tenho certeza que vocês estão adorando ficar aqui. É, meu irmão tá agora não saiu de grudado da casa TV. Aqui tem mais um de 1 quilo, mais esse aqui também é 1 quilo. E tem esse petitinho aqui. Parece quase nada. Oh, como que é o nome desse aqui, ô? João. Como? Por que João? Ah, porque eu sou pequenininho. Ah, é igual você. O que que você tá fazendo aí, João Vitor? Uma bucha. É? Você toma banho com bucha? É? Você não usa esponja? É bucha mesmo? Bucha esponja mesmo. É do Bob Esponja! Ah, é, bucha é do João Vitor. Eu falo muito alto, aí não pode. Não, ele pode falar alto quando estiver conversando com ele, pode, tudo bem. Mas não quando eu estiver conversando com o vô, né? Ah, tá. Que legal. A minha bucha que eu plantei não deu bonito assim. Eu ia tirar a casca dela, desmanchava tudo. Você já plantou bucha, João? A minha avó planta. A avó que planta? Uhum. Aí eu que ajudo. Eu vou falar uma coisa pra você, você que é muito sabido. Vem cá. Você sabia que a bucha, quando ela tá pequenininha assim, dá pra comer? É. Pergunta pra avó, se ela assistiu meu vídeo lá, ela vai saber. A gente come e fica igual abobrinha. É verdade, viu? Não tô brincando, não. Não tô querendo te enrolar, não. Vai nascer um monte de bucha aí com essa semente. Eu tô plantando. Você? Depois eu vou jogar água. Eu tô plantando a semente ali. Não, mas tem que plantar. Ah, aqui nesse vasinho. É pequeno. Tá. Tá plantando no vasinho. Não, mas você tem que plantar ela perto de uma cerca, que daí ela trepa na cerca. É, mais ou menos. É, assim que é. Eu levo essa daqui pra cidade, porque lá minha mãe tá um campeiro assim de flor. Eu vou plantar ele lá. Você mora em Itajubá? Sim. É. Mas qual que você prefere? Ficar aqui ou ficar na cidade? Ah, não sei muito não. Eu prefiro mais na cidade, porque lá tem meu pai, minha mãe. Jura? Uhum. Mas aqui você tem liberdade. É. Lá também. Olha, eu quando ia na casa dos meus tios, eu era na roça, eu gostava de ficar na roça. Eu não queria voltar pra cidade, não. Na cidade não tem nada que fazer. Só tem que ficar olhando televisão e internet. É, pra mim tem. O que você faz? Ué, tem uma cachorra lá, Alessia, a gente solta ela como a gente tem em casa. Aí eu com meu irmão gosto de ficar correndo, como a gente corre dela. Ah, gente, legal. Ela, agora... ela gosta de comer a nossa cacunda. Eu acho, aí eu entendo, aí eu gostei. Brincar com o cachorro. E tem mais dois pititicos, um chama Pong e outro Scooby. Legal. O Pong é do meu irmão e o Scooby é meu. Sim, senhora. Aqui... ela morreu. Vamos, o que, que o senhor quer mostrar mais, seu Zezinho? Eu vou levar pro Ramiro aqui. O que, que é isso? É cabo de chada? Não. Deixa eu ver se é essa aqui. Ah, é vara? Nossa, mas não tá muito grossa? Não, tá fina. Eu já vi umas varas tão fininhas. Não, essa aqui é fininha. Essa é da fina? O senhor acha que é fina? Essa aqui é fininha, ó. E o ferrão, depois ele coloca aí lá? O ferrão ele coloca lá. E veio aqui em casa e falou, o dia que for pra lá eu levo pra você. Eu fui lá e não levei, mas o dia que eu voltar agora eu vou levar pra ele de novo. Que madeira que é essa aí? Guatambu. Ah, guatambu, tô achando guatambu. Mesmo, né? Guatambu. Eu fui lá agora, outros tempos, fui lá, era, acho que era Conceição dos Ouro. Eu esqueci que madeira que era. Eu não lembro mais, Guatiguá. Sei. O senhor conhece? Guatiguá. Conheço. É boa pro ferrão também? É boa. Guatiguá é bom para canzir. Isso. É bom para vale ferrão. É bom para... Fueiro também? É. Eu não conheço essa madeira, Guatiguá. Então eu tenho canzir lá nas cangas que é de Guatiguá. É. Guatiguá. Eu tenho lá. Olha ele com o gatinho. Ah. Olha, essa vai ser a capa do vídeo, viu, João Vitor? Os únicos gatinhos que tem aqui são dois gatinhos. Tem mais, é que tá perdido por aí. Né? Um morreu.
Eu vou... Sabe aquelas câmeras de tirar foto? Não. Eu tenho uma. Você tem? Câmera da mamãe. Vamos mostrar. Gente, deixa eu ir lá com o vô. Mostrar dá licença. As coisas meu que tá guardado ali de vamos alinhamento de cavaleiro agora. Ah, as que tava na varanda ali? Ah, aquela ali. Os outros tá guardado dele, cara. Dois, eu vou pedir pra vocês falar baixinho pra dar pra escutar a voz do vô, senão não dá pra escutar, tá bom? Ele não escuta a minha voz, tá bom? Aí esse aqui veio lá da mata aí, ó. A mata é lá onde que o Ramiro mora, isso, né? Isso, veio lá do meu primo dele, com esse chapeado aqui. Viu? O senhor briganhou ou como foi? Comprou? Comprei dele aí, ó. Isso aí, só que a gente tem que ter o conjunto, né? Mas o senhor tem animal pra montar? Tem, tá lá em cima no... O que é? Cavalo, burro? Cavalo. Aqui tem... três arreios aqui, lá em cima no ranchinho lá tem outro arreio lá, guardado lá. Aí nós temos os preparados, nós aí acabado. Aqui tá, tem freio, tem bridão, tá escondido aqui. Seu Zezinho, o que que o senhor passa aí para conservar esse couro? Olha, eu uso uma banha aqui para quando vou sair assim para maciar esses elásticos assim. Ah. Antes, uns três dias, uma semana, eu passo uma banha neles aí. Quando o senhor vai sair, isso, né? Isso, igual tá a boiada lá, as brochas tudo correr, coxada assim. É banha de o quê? De porco? É banha de porco misturado com gordura, sebo de criação de vaca também, de boi. Eu já ouvi falar que banha de carneiro que é bom, né? É bom também. Mas aí aqui na minha casa frita. E sobra, né? Aí frita ela e depois dela frita, aí só põe ela num litro. E guarda. E guarda ela. E vai usando. Eu levei um potinho assim pra deixar lá, pra não passar na canga, maciar o pescoço dos bois que caleja. Ah, né? Pro lugar que fica pegando na canga. Fica pegando, aí fica dói aqui. Fala de novo isso aí, eu achei interessante que nunca ninguém me falou isso. Então, no pescoço? No pescoço do boi. É gordura de porco? É banha de porco misturado com gordura de vaca. Sei. Ou sebo, aí só frita eles junto, depois só tira, e aí só carrega, só põe no cangote deles ali. Sei. No pescoço em cima, e passa, quando o boi não deixa só passar, só passa na canga. Ah, e aí vai pegar, né? A própria canga esfrega no pescoço dele ali. Né? Não, e debaixo da canga, assim, no lugar que pega do pescoço? Pode passar. Não, mas assim, não, será que não dava pra botar um pedaço de couro pra não machucar? Não, pode enervar, mas mesmo. Enervar. Mesmo que a canga sendo enervada, a gente machuca. Tem a obrigação de passar a banha pra ali, ó, aquela gordura pra poder, como que eu falo, tipo, ficar macio. Sim, macia pra a pele. Não machucar ele, pra macia a pele dele. E as brochas por baixo, que é de prender o canzir, quando é de correr também assim, eu gosto de passar a banha nela pra poder correr fácil. Pra poder correr e ficar macio, né? Sim. E eu tenho umas lá que até tá tudo mole, né? Uhum. Mas eu vou mostrar pro pessoal a gordura que eu tenho aqui, entendeu? A gordura que é do porco seus mesmo aqui. Deixa eu beber um bando dessa água aqui. É gordura misturada com... Eu tenho um vidro aí, foi o meu irmão que trouxe pra mim. E aí, e quando ele não traz, eu mesmo compro lá e traz aqui, minha esposa frita pra mim. Vou ver se eu acho, que eu vou mostrar pra vocês. Onde que tá a banha? Pode entrar aí, não? Não, pode, fica à vontade. Ah, não sei, porque às vezes a mulher fala, não, tá muito bagunçado, não mostra homem, não. Carregou esse homem pra tudo quanto foi canto na casa. Aqui pra você ver que foi que ela fica aqui. Aí, ó. E ela tá durinha, né? Posso sentir o cheiro? Não, pode. Tá limpo, isso aí tá limpinho. Não tem cheiro, não. Bem, bem suave, né? É, tem um cheirinho muito pouquinho. Mas é muito pouco, é. Eu tirei um pouco aqui, pus num pote pra levar, pra poder maciar, passar. E com esse calor que tá fazendo, ela não derreteu, né? Então, tá lá bem tampado, né? É. Mas aqui, aí ela fica aqui, ó. Então, eu tô vendo isso aí, tô vendo as suas coisas de couro. Não tem rato aqui que pega? Olha, um tempo atrás aí tinha bastante rato aqui, até matou muito pintinho aqui em casa. É mesmo? Mata porque pegou pra matar. Agora, aí depois que arrumamos os gatos aí, deu uma trégua. Ah, os gatos. Aí some, o bicho afasta um pouco, porque se deixar, o rato é predador, ele pega mesmo, né? Pois é, até eu ia perguntar pro senhor se o senhor não colocava... aquele azeite de mamona no couro. Diz que é muito bom também. Porque aí o rato também nem gosta, porque fica amargo, né? Eu vou pegar outro vidro aqui pra mostrar o que o pessoal acha. Pega lá.
Obrigado, viu, João Vitor, que você tá ficando quietinho, ó. Muito joia você. Ele ficou sério agora. Quero ver a avó acender esse fogo aqui. É fácil. Quando ela for acender, você me chama, João Vitor? Chama sim, chama sim. Porque eu quero fazer uma cena aqui. Cena do fogo? Cena do fogo, porque o fogo é muito bonito. Tá bem. Tá bem, então. Não, mas não, quando ela for fazer mesmo. Aqui o outro, pegou outro. O que é isso aí? Esse é gordura mesmo, também. É do mesmo aí, ó. Só que, esse só que essa não tá branca. Não. Essa mas aqui tem o mesmo cheiro. O cheiro é igual. Por que será que ela tá mais cinza assim? É, essa uma aqui tem sebo de vaca. Misturado. Misturado com a banha de porco. Entendi. A de porco é branquinha, né? A de porco é branquinha. Aí eu misturei o sebo, que aí, né? Mas tem isso aqui. Essa tem um pouquinho de cheiro de açougue de cidade. Mas ele não tá ruim, não. Tem pior, né? Não, então. Ah, não. Mas ele, o meu irmão trouxe pra mim. Ele que deu pro senhor? Esse aqui foi ele que trouxe. Aham. E aquele outro clarinho que tá ali. Ih, olha lá. Esse aí gosta de fogo também, viu? É o espalha-brasa. Olha aqui. É umas taquara. Você empurrou muito pra frente. Mas esse leite aí? Tem que ferver mesmo? Ele já tá fervendo, né, tio? Pega umas duas taquara lá pro outro. É pra já. O senhor me falou que tira um leitinho aqui pro gasto ou não? Olha, minha saca, o senhor falou que teve que vender, né? Nós vendemos uma escação pro Gerro, não terá o dinheiro do Gerro ali, né? Nós trocamos até, nós não, foi, não vendeu o que é meu pra ajudar ele não, que ele tinha a escação dele. Trocaram. Taquara, isso aqui você torce uma casca, vai lá buscar a taquara ali pra baixo. Aqui, Bia, tá no muro aí, ó, aqui, ali, ó. Aí, ó, ajudando. Trocou, você entendeu? Aí ficamos com a criação dele, fiquei com o bezerro dele, pus meu, pra poder vender. Aí vendeu, deu certo. Ah, mas isso aí se assoprar já pega, né? Pega. Não, vai fazer uma labaredinha, porque senão não parece que tá ficando. Senão não, né? Parece, né? É, ué. Tá aqui, João. Um bambu, vem aqui. Dá mais uma, dá mais uma. Ô, dona Isabel, a senhora não tem azeite de mamona em casa, não? Tenho. Ah, então, o que a senhora faz com ele? Mostra Isabel que vem lá de Sabina. Põe pelo... machucado. Ferida. Toma. Toma tem também? Sim, toma. Quando tá empachado assim? É, quando tá com o intestino muito preso. Muito toma. Preso, né? Esse menino aí é bom pra ajudar, viu, seu Zezinho? É. Porque ele é muito mas ativo. Que celular eu sou muito. Que celular? Eu tô falando de roça, rapaz. Eu gosto de celular. Mas você pode andar com o celular no bolso, mas fica ajudando o vô. Ah, agora ligou o fogo, acendeu o fogo. Bonito. Deixa ele pegar bem, deixa eu ver aqui. Não, mas tá, já pegou já. Não, a hora que ele pegar é o azeite. Ah, o azeite. Isso aí veio lá de Salina, ó. Isso veio lá de Salina. Vocês compram lá? Não, minha cunhada que trouxe. É, isso aí deve ter o quê? Um meio litro, mais ou menos? Ah, um meio litro. A senhora sabe o preço que ela pagou, não sabe? Ah, não é barato não, né? Não é barato não. Minha irmã ali embaixo, ela faz. Ah, sua irmã faz? Minha irmã faz. Mas faz pro gasto dela? Faz pro gasto. Desse tempo atrás fez vender esse que tinha, parece que 8 litros. Nossa, bastante, hein? De azeite. Mas é difícil de fazer. De juntar a semente, né? E de juntar a semente. De juntar a semente até que não é difícil, não. O difícil é fazer mesmo. Porque dá muito trabalho pra fazer. Você já fez? Já fiz. Ah, já fez? Já fiz, eu faço. Ah, só faz de vez eu em quando? Faço azeite, faço sabão de cinza, faço... Ah, só faz sabão de cinza. Que legal. Mas a senhora coloca soda no de cinza não, também? Não, de cinza não. Nada? Cinza é só... Mostra pra Isabel. Só... A senhora tem sabão de cinza aí? Ele quer filmar, mostra pra ele. Ah, tem aqui também. Ah, ela usa... Nossa, ela usa sabão de cinza pra lavar louça. O senhor conhece o jatobá? Conheço. Ela coloca folha de jatobá, não? Não. Até um jatobá dele, nossa, olha o tamanho do jatobá, gente. Olha, eu já vi, mas o meu que eu vi era metade disso aí. Olha só, a senhora tem sabão de cinza. Ô, dona Isabel, mas a senhora vende isso aí, não? Ah, eu não uso vender, não. Porque a senhora gasta, usa tudo. Lavar a cabeça, lavar o corpo, pra ver com coceira, com ferida. É bom, né? É, arruma a cozinha. Isso, eu vi que a senhora usa aqui na sua pia, gente. Ah, parabéns, viu? Porque isso aí, lá pro meu lado, tá começando a fazer de novo depois que eu comecei a incentivar o povo, né? Mas não dá sei trabalho se fazer. Isso aqui você não tira com 3 dias, 4 dias. Isso, sabe? É. Dá trabalho. Tem que ficar ali em roda, mexendo. E quando poder... desanda, dona Isabel, como que a senhora faz? Ah, aqui é muito difícil desandar, né? Mas não tem aquela história que fala
Porque quando chega gente... É, tem aquela história assim. E é verdade? Fala, é verdade. É, crianças ficam muito em volta assim, também atrapalha? Criança não, mas é gente de fora que chega, né? Então ainda bem que a senhora não estava fazendo hoje aqui, né? Eu faço senão... lá naquele cantinho lá fora, lá, ó. Bem escondidinho. Então é difícil até das pessoas ver, mas que demancha e dá o que fazer para tirar, dá. Mas a senhora tem para vender se eu quiser comprar? Não, não tem. Não, vende esses aí, Vende, então eu não... Dá o preço para mim que eu já levo. Sabe o que eu faço? Eu vou pegando, vou dando pros outros e passando para frente. E eu uso em casa, eu só tomo banho com isso também. Eu valorizo demais. Esse aqui não tem soda, não. Esse aqui é só cinza. Não tem soda, né? Fogão. É cinza só do fogão ali. E a senhora coloca que planta ali na adequada, assim, pra segurar? Eu ponho erva de bicho. Erva de bicho. É. Só eu erva de bicho. Eu lata com erva de bicho, ponho a cinza por cima e vou pôr no água pra ir curtindo. Aí depois que pinga de quadro que eu vou pôr. E essa criançada já tá aprendendo a fazer, não? Ninguém não pode, é perigoso, né? É perigoso deixar. Sabão é perigoso, é verdade. Porque o tambor que eu faço lá é altão assim, então tem que ter um cuidado. A senhora faz de quantos litros, mais ou menos? Uns 20 litros de cada vez? Eu chego a fazer, dá 80, 100, já tirei até de 120 pedras. 120 pedras? A senhora viu os vídeos que eu fiz com a dona Cida? Já, não? Já vi, né? Já vi porco que mata, a senhora vai lá filmar, já vi. Isso, legal. Já assisti no YouTube. Nossa, mas a senhora não sabe como que eu fico feliz de encontrar quem usa sabão de cinza, quem faz sabão de cinza. O azeite. É mais trabalhoso para fazer do que o sabão de cinza. É, né? Porque o azeite, a minha mãe e minha avó falaram que você não pode brigar, não pode... Se chegar uma visita até logo, tira a panela do fogo e guarda até logo. Não dá azeite mais. E não volta mais? Não volta mais. Olha. Não, o azeite não dá mais. E tem um negócio da lua, dona Isabel, que vai fazer o sabão azeite? O sabão tem, a lua tem. E o azeite não? O azeite também tem. E qual que é a lua boa para fazer? É sempre a nova. A nova. Tanto um como o outro. Tanto um quanto o outro. O sabão, se o senhor colocar na lua crescente e na cheia, o senhor não faz porque não consegue banar ele ali dentro. Ele vem para cima e derrama. Se começar a fazer ele na crescente ou na cheia? Não faz. Tem que pôr ele na da minguante. Ou na nova, tá. É. Tá terminando a minguante, o senhor coloca. Aí já vem a nova, o senhor tira. E como... se passou a nova, entrou a crescente, não precisa mexer mais. E a senhora torra a mamona? A mamona torra, cata, né? O cacho, aí põe secar. Põe secar. Depois vai abrindo ali, vai catando a sementinha. Depois da sementinha, torra no forno, soca no pilão soca e no põe pilão, Então, e como que a senhora tira o óleo de cima ali, que fica boiando? Então, aí põe cozinhar no fogo, com bastante água. Aí vai soltando aquela gordura amarela por cima, a senhora vai catando com a colher. Vai tirando e vai pôr na vasilhinha. Porque eu não sei se a senhora viu a dona Bega, ela tira com a mão, né? Ali, porque é quente, né? Vai tirando com a colher e vai pôr na vasilha. Vai tirando e vai pôr na vasilha. Tem algum que tira com a pena, com a pena. Já viu falar? Aí no finalzinho de tudo mesmo, que vai ficar só aquela borra, aí você vai passando a pena, aí pega a pena e faz assim. Ah, no finalzinho. Ah, tá, porque aí sobra muito pouco. É, aí depois que cozinha tudo, que não vai sair mais, aí você põe numa panela e põe no fogo pra apurar. É igual gordura de porco. Tá enquanto certo. Não apura, não para de espirrar, não para guardar ele. Tá certo. Aí vai pegar fogo na panela. Aí o senhor desce a panela do fogo, deixa esfriar. É, não pode guardar quente, porque senão junta água, não, né? Aí tem que deixar ele esfriar pra poder pôr no litro. Então, com quem que a senhora aprendeu a fazer essas... Eu podia com minha mãe. Com a mãe. A mãe deixava a senhora ajudar? Minha mãe deixava ajudar, ensinava a fazer, mexer com porco, tudo. A idade da sua mãe? Minha mãe tem 91 anos. Ela tá viva? Tá viva ainda. Onde que ela mora? Ela mora na casa em cima ali. Faz 5 anos que ela fez uma traqueostomia. Ah. Ela até tem uma parede, assim, de traqueostomia no Mas pescoço. Então ela fala meio diferente? Fala diferente. Mas tá lúcida? Mas tá lúcida, tem 91 anos, tá fortuna ela ainda. Mas ela trabalha ainda? Faz alguma coisa? Não. Só hoje tem uma pessoa que fica direto lá com ela. Fica com ela. Tem que ir lá uma pessoa dormir. Mas ela anda? Anda. Segurando pro braço dela agora, ela tá andando, sabe? Anda. Então, a senhora lembra que idade que a senhora tinha quando a senhora começou a ajudar a mãe, assim, nessas coisas? Ah, eu antes dos 17 anos, porque eu casei com 17 anos. Foi antes do... Aprendi antes de casar. Antes de casar. Antes de casar. Mas a mãe que foi... A mãe que ensinou. Ela quis ensinar? Ela ou a senhora... Não, ela quis ensinar, né? Ensinar pra todo mundo. Que ela sabia que era importante pra senhora. Sabia que era importante, que um dia se quisesse fazer, a gente sabia. Ah. E eu já fiz o azeite depois que eu casei. Quando eu fiz, deu um litro e pouquinho, né? Quando eu fiz. E a senhora ensinou outras pessoas a fazerem, não? Não, só eu mesmo aqui. Precisa nem ensinar, meninas, né? Que eu tenho três filhas, nem as... Uma elas não três, quiseram? Não, aprendeu, não. Não? Não. Quem sabe os netos, né? Ah, esses dois aí, ó. Quem sabe
Você não falou, ela não falou pro senhor que ela faz esse negócio de furar indigo de neném também? Ah, é? Opa, então vamos lá, vamos lá. O que, que a senhora cura? Cura com o quê? Ó, embigueiro de antigamente, que o povo usava aí. Mas simpatia, não? Não. Que é? Hoje não, hoje é só com algo bolicado, né? Porque hoje não, na maternidade mesmo, lá no hospital, já não aceita. Mas das minhas crianças, tudo foi curado com embigueiro caseiro. Como que é esse embigueiro caseiro? Aí corta um pedacinho de fumo, põe lá na chapa, deixa torrar bem. Uhum. Depois faz mesmo um trigo, para não deixar nem uma fisguinha de coisa. Põe o hortelã e umas 10 folhinhas de hortelã também, deixa torrar, moe tudinho. O azeite e uma pedrinha de canfra. Azeite de mamona, azeite, né? Azeite de mamona, deixa aí. E uma pedrinha de canfra e vai curando todo dia. Vai colocando todo vai dia. Vai passando em roda ali todo dia. Que legal. E sara que não tem, que não, nunca mais dá problema de embigo. Ô, dona Isabel, a senhora fez a dieta, fez o resguardo, sim, não? Sim, certinho. Com resguardo. Todas as suas três filhas, né? As três meninas, o rapaz tem um rapaz também. Também. Tem mais um rapazinho também? Tem mais um moço. Tudo aqui na roça? Tudo tava? Aqui na roça. Aqui nesse lugar mesmo? Aqui nesse lugar mesmo. Tudo aqui. A senhora nasceu aqui? Não, eu nasci aqui. Depois eu casei e fui morar lá no Hortão. No Hortão? Tive as quatro crianças lá. Teve as quatro crianças lá? Teve as quatro crianças lá. Aí a mãe acudia a senhora? Não, quem que fez o parto da senhora? Na cidade, né? Fui no hospital. Ah, tá. Foi no hospital e depois voltou pra casa. É que a senhora é nova ainda, né? Nova ainda. É, porque os povos mais velhos que tinha na roça. Depois que eu voltava pra casa, ficava lá mesmo em casa. Não tinha. Tem uns que eles... quando... corta o embigo lá, corta, fica que a buta ponta, né? Isso. E às vezes eles comentam aqui em casa, eu falo, a parteira que fez o parto da minha mãe quando eu nasci, ela saiu lá da Fumaça Preta, uma distância longe, o caminho tudo ruim, e veio lá cuidar da minha mãe. Ela que cortou o meu embigo. Cortou rentinho mesmo, parece como se diz... pequenininho. Aí eles falam assim, aí ó, ninguém de vocês tem um embigo pequeno, bonitinho igual o meu, esse fica bravo comigo. Os outros é pra fora? Tudo certinho. Tudo né? certinho. Das meninas, tudo certinho. Tudo certinho. Tudo pequenininho, tudo curtinho. Mas eu só pra ensortar eles, eu falo pra eles, olha. Ah, pra ensortar. Essas estão falando que nem boi de arado, que é aquele baita embigão comprido, o meu é curtinho. Tá certo. Esse aqui é botão bui, ó. Mas esse aí é pra cabo. Esse aqui é pra cabo aí, cabo de enxada aí, ó. Esse aqui é pra tambuia. Deixa eu ver, ó. Tá tem certo. Cinco aqui de um gomo só aí, ó. Legal. Ô, seu Zezinho, o que que o senhor quer mostrar mais pra nós? Vou mostrar pro senhor agora, ó. Do meu... Ô, dona Isabel, por mim eu continuava conversando com a senhora. Não sei se vai dar tempo, porque eles vêm buscar eu daqui uma hora mais ou menos. Mas se der, queria que a senhora contasse um pouquinho mais da sua vida, como que foi. Eu mexia com lã de carneiro. Mas então vocês criavam carneiro? Não. Não, pega de outra pessoa fazer bacheiro, fazer... Dá uma cortadinha, eu vou pegar o bacheiro ali que ela ajudou a mãe dela a fazer. Ah, vai lá então, ela vai contando. A senhora não tá ocupada agora? Não. Ah, então vamos conversar. Senta aí se quiser, nesse calor. Eu mexia com bacheiro, com lã, com... Desde a hora de lavar ali, de desfiar depois. Mas então. Mas aí o tempo ficou curto, né? Hoje. Mas a senhora mexia depois de casada? Depois que eu casei. Eu ajudei minha mãe quando era solteira. Aí fui aprendendo. Mas quem que mexia com isso era o pai, minha então. Mãe. A mãe mexia. Minha Vocês mãe criavam mexia. Carneiro pra isso? Não, minha mãe pegava lã de outra pessoa pra fazer. Pegava de outra pessoa pra fazer. Ah. Aí depois ela me ensinou. Aí ela passou os preparos dela agora todo dia pra mim. Agora tá comigo. Tá. Só que não consegue não sobra tempo. Sabe o aparelho de cardar? Que tá difícil. De cardar? É, de cardar. Mas por quê? Os antigos quebraram? Gastaram? Os antigos quebrou, gastou, né? Aí tem que renovar, mas só que não encontra hoje pra. Mas ninguém pra faz? Ninguém faz. Ninguém faz. O que tem aí, ela? Esse é o bacheiro que eu fiz. Eu vou pedir pra ela tirar com a mão dela. Esse é o bacheiro que eu fiz. Porque o senhor tá com a mão de que jeito? Não, não tem nada a ver, a minha mão é só. Ah, pra ela. Nossa, que bonito. A senhora faz desenho. A senhora faz no tiar? No tiar, que faz. A senhora tem um tear aí? Tenho. Nossa, que coisa linda, dona Isabel. Isso foi eu que fiz. E vocês vendiam isso? Vende. Aí esse aqui eu já ajudei minha mãe a fazer. Mas tem? Mas vocês têm aí pra vender? Aí. Não tem. No momento não. Esse aí é de uso, seus. Esse é de dele aí, colocar nos cavalos dele. Esse aqui eu ajudei ela a fazer. E esse aí eu já fiz. Sozinho. E a mãe é que ensinou a senhora ensinou todo o processo. Todo o processo, ela que me ensinou. Isso aqui é lã de carneiro, então? É lã de carneiro.
Purinho. Isso é quente então, né? É. Então já fez roupa disso, não? Roupa, casaco? Não. Só esse negócio mesmo. Porque diz que esquenta pra burro, né? É, só esquenta isso aí. Muito mesmo. Nossa, muito lindo. Nossa, nem esperava ver isso aqui hoje, seu Zezinho. Nossa, eu tô vendo tanta coisa diferente, viu? Eu tenho, você prepara aí, só que não tem mais o negócio de tecer. E como é que a senhora faz a linha? A senhora tem que fazer uma cordinha, tem, né? Tem na roda. É uma roda, roquinha? Tem a roda, tenho aquele negócio de cardar, tem a lã. Só que o rapaz que trouxe a lã pra mim é meu primo, mora lá em Guará. Ele disse que ia trazer pra mim, sabe aquele preparo de rapar que fala carda? Carda. Só que não apareceu até hoje. Mas escuta, na internet vende tudo hoje, dona Isabel. A senhora consegue? Não apareceu até hoje. A senhora já procurou? A menina entrou no site esses dias atrás. Não achou? Achou. E aí? Então, não encomendou pra senhora? Podia encomendar? Agora, encomendar até que não é o problema. O problema agora é o tempo. Ah, pra fazer. É pra fazer agora. Ah. Porque é uma coisa que o senhor não faz... De um dia para o outro. Não. Vai aí, a questão de 20, 30 dias, dependendo. E com essa netaiada... Vamos lá, ver como é que eu pego a lã. Vamos lá ver. Com essa netaiada aí, não sobra tempo. Com essa netaiada agora, é porco, é galinha, é cachorro, como é que o senhor... É piolho. É o piolho, o senhor tem que estar em cima ali, fazendo limpeza. É o senhor que não dá tempo, não. É muito corrida. Veja, até trouxe para cá. Gente, olha o tamanho do pilão, agora que eu vi. A senhora usa esse pilão para socar? Uso. Esse é criado os pilão, hein? Eu fiz calorão semana passada nele. Grandão, hein? Vou colocar. Bonito ele, hein? Ah, tá até colorido. Tá até colorido que eu fiz calorão nele. Aí eu tampo. Bom, isso aí só vou mostrar a lã. A lã, que o jeito que eu pego e o procedimento que tem que ser feito. Não é fácil fazer, não. É muito, muito difícil, muito demorado. Ele exige tempo e exige gente para poder, sabe, tá ajudando a mexer. Por quê? Sozinha a senhora não consegue fazer? Consegue, seu Chico. Só que o tempo é muito curto. Aí pra você ver. Ah, isso aí, esse já vi. Esse aqui é a carda. Esse é a carda. É. Esse aqui que tem que... E ela gasta esses preguinhos? Gasta esses preguinhos, vai arrebentando aí. Vai ter que fazer assim. Mas antes tem que lavar a lã todinha, tem que catar carrapicho, tem que abrir... Lavar. Aí, vai fazendo. Lava aqui. Com sabão mesmo? Lava com aquele sabão preto de cinza ali. Olha. Aí, ó. Vai fazendo isso aqui. Gente do céu. Que coisa bonita, viu? E o que que acontece? Ah, vai ficando assim. Cara. Aí eu tenho que deixar assim pra passar na roda. Isso. Aí vai fazendo o fio. Vai fazendo o fio, vai emendando um com o outro. Vai fazendo o fio. A senhora tem a roda aí? Tem a roda também, tá lá dentro. A roda tá ali, eu já trouxe, ela tá ali. Aqui, o negocinho dela trouxe pra cá pra guardar, porque das crianças ficar, sabe, um roda, outro roda. Falei, aí. Eles pensam que é brinquedo, pensam né? Pensam que é brinquedo. Aí eu tive que tirar de lá e trazer pra cá pra guardar, pra não ter. Né, Esther? Aqui, você vai ver como que fica aí. Olha que lindo. Eu já tenho um pouco pronto aqui, ó. Vendo? Aí, e o fio fica bem certinho, né? Fica bem certinho. Olha. Tem colorido, aí pra colorir. Colorido tem que ir no mato. Quê? Tem que ir no mato buscar anil. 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 O anil é aquele que tem aquela sementinha que tem. Esse aí é com anil? Esse é com anil, ué. Olha. Ele não fica muito azul, então fica meio roxo, não. Né? Não. Esse é com anil. Olha. Aí. Que lindo. E tem outras plantas que a senhora usa pra atingir? Não. Sangra d'água? Tem a quaresminha que fica amarela, mas a quaresminha é muito difícil de, sabe, de achar. A quaresminha é a casca dela? É, que é? A casca. Mas é muito difícil de achar, não tem como nem pensar em fazer, porque não acha. Mas essa lã tá preparada. Essa lã já tá? Essa lã já tá preparada. Agora eu tenho aqui... E por que que tem que lavar? Não pode lavar depois que tiver a peça? Tira do carneiro. É muito gorduroso? É muito gorduroso, acho que é. Ah, é por isso. É muito gorduroso, é muito, muito difícil de... Será que quem chegou aí é o Ramiro de volta? Não é não, né? Olha lá, já pode ir. Isso aí é tudo lã? Isso aqui é tudo lã. Ô, dona Isabel, eu perguntei pro seu Zezinho, ele falou que de vez em quando o rato bate aqui, ele deve adorar isso aí, né? Não é não? Mas tem gato agora bastante, né? Então mas quando não tinha, isso aí é pra ele fazer ninho, né? Nossa senhora. Posso ver como que tá a lã aqui que tem que mexer. Essa aí... Não vem prontinha, não. Vem cortada do carneiro lá. E aí chega aqui.
É criação grande? Que a gente grande? Vai mexer. É criação grande desse carneiro, não? Ah, não sei, moço, da onde que veio. Foi meu primo que trouxe, né? Ah, ele trouxe. Trouxe pra mim lá. A senhora encomendou pra ele? Eu encomendei, aí ele trouxe. Eu encomendei não, né? Ele veio aqui em casa pedir pra mim fazer pra ele. Deixa aí, eu botar a mão aí. Né? Ah, é, tem que lavar. Do jeito que tá aqui. Aquela tava lavada, então. Aqui, aquela tá lavada, essa aqui primeira, não. Ah, primeira, tá certo. Aí, ó, essa aqui tem que levar lá, tem que passar sabão nela todinha. Agora eu tô entendendo. Aí, ó, parece deixar... uma estopa toda suja de mecânica mesmo. Deixar ela curtir um pouquinho, aí depois vai debaixo da torneira. Tá certo. Sabe? Dá trabalho, hein? Pra limpar. Quanto a senhora vende aquele bacheiro? Não é simples, não. Quanto? Não é? Não é simples de fazer, não. O bacheiro vende por quanto? Aquele a última que ele comprou, ele pagou um salário mínimo. O último. Um salário mínimo? Um salário mínimo. O último. Igual aquele que a senhora mostrou? Igual aquele que tá lá. Então tá certo. Eu ia falar que tem que ser caro, viu? É, o último que ele comprou, ele pagou um salário mínimo. Legal. Ô, minha carona já voltou aí, a conversa tava boa. Mas dá trabalho, professor, que não é fácil pra fazer, não. Muito legal, viu? A roda tá lá no cantinho. Vamos mostrar a roda? Ai, ai. Tanta coisa pra mirar que a roda. Ah, aqui, que ó. Linda ela, viu? Aqui o negocinho que tava roda, lá, né? Tava aqui, ó. Ah. É aqui que põe ele. Vou botar, aqui, bota um pouquinho mais pra dentro que ela tá meio no sol. Aí, assim. Isso aí. Aí no caso, pra gente tecer é aqui, tem que ficar aqui. Aí eu sento no banquinho. Senta no banquinho. Aí tem uma rodinha, uma cordinha aqui que vai aqui no e vai, aqui rodinha. É, e vai aí tocando. Aí de acordo com que eu vou pisando aqui. Vai tocando. Vai pisando aqui, ela vem vindo. Ela tá faz quanto tempo que a senhora não usa essa roda aí? Ah, faz tempo. Faz tempo. Deve fazer bem uns 10 anos que eu não... 10? Isso. Nossa, mas essa lã tá aí desde tá quando? Tá aí, faz tempo, faz tempo. Faz tempo? Faz tempo. Então ela tá aí sobrevivente dos ratos aí. Tá tempo. Não entra, né? Porque agora o meu gato aí tirou o galeio dos gatos. Tirou um pouco, pega água fria, gelada. Tirou o galeio do gato, do rato mexer. Ô, dona Isabel, a senhora já morou na cidade, não? Não, nunca morei. Por quê? Não quis ou... Que foi? A gente nasceu e criou aqui, casou aqui, né? Marida da roça, e vai morar na cidade como? Nunca. Mas a senhora nunca teve um sonho de fazer alguma coisa que tivesse que morar na cidade? Ser professora? Qualquer... Quando eu era criança que eu estudava, eu tinha muito, mas muita vontade, eu falei até hoje, falar inglês, sabe? Falar língua. Qualquer língua qualquer diferente. Qualquer língua, eu queria. É mesmo? Mas não teve oportunidade não teve de fazer, não. Mas hoje em dia, com a internet, a senhora pode aprender, sabia? Tem jeito. Poder pode, mas e a cabeça o tempo. Da gente hoje, né, Solinha? Ah. E a cabeça hoje? É. Né? Aí é neto, é filho, é marido na roça, é roupa pra lavar, é porco no chiqueiro. Que hora que vai sobrar pra você sentar em frente à internet? Eu tô entendendo, tô entendendo. Tá bom. A senhora não tá... sobra, não. A senhora tá com quantos anos? Eu tenho 55. 55, mas tá nova ainda, dá pra aprender dá muito. Dá pra estudar ainda, dá... já. Tem muito caminho pra frente ainda. Ô Ramiro, você chegou muito cedo, rapaz. Eu pensei que você ia no fim da tarde só aqui. A conversa estava boa aqui com a dona Isabel. Não, mas pode continuar a conversa. É? É, ué. Não atrapalha nada? Não, aqui nós não atrapalha mais não. Ué. Não, eu tô brincando, mas foi muito legal conversar com eles. Foi bom, né? A dona Isabel já falei pra você que eles são gente muito boa. A dona Isabel já pulou na conversa, eu já vi que a conversa dela é boa. Pulou muito. Não, ué. Já acenderam fogo pra nós. Beleza. Aí eu só faço sabão de cinza. Falei, faço. É. Faz azeite? Eu perguntei faço. Do azeite de mamona, né? A senhora é difícil, faz, dona Sueli? Né? Não. Nossa, ela faz e sabe fazer e gosta. É difícil fazer, não é fácil de fazer. Mas de vez em quando tem que fazer, com gasto tem que fazer. É. Mas lá é a minha irmã que faz. A sua irmã faz? É, a minha irmã que faz. O que tem lá em casa foi a que fez. E vocês usam pra tomar banho ou não? Não, usa mais no carro de boi, pra engraxar o eixo do carro de boi. Ah, o azeite. O azeite, né? É. Não, mas ó, você viu, aqui elas usam até na pia, aqui, ó. Sabão de cinza. Sabão de cinza. Não tem detergente. Sabão de cinza, né? Ah, tá. Não é detergente, é sabão mesmo, sabão de cinza. É. Opa, aí as traias. Aí. E você vai levar alguma coisa amanhã, não? Não, desse aqui não. Desse aqui não? Não. Mas se o povo quiser barganhar também, lá o Ramiro falou que rola, né, as barganhas? Não, rola as barganhas, mas você tem que levar só aquilo que você quer dispor. Ah. É coisa que é de estimação, não leva pra barganhar. Ah, esse é de estimação. É. E esse aqui não é só mesmo pra sair pra divertir. Tá, né? O senhor não é muito roleiro, não, né? Não. O seu neto é.
Ah, o João Vitor é. Tá bom. Ô Ramiro, a gente pode ir já, se quiser, já vamos. Então, daí vamos. Vamos sim. Eu agradeço você ter deixado eu ficar um pouquinho aqui. Então, foi bom, viu? Foi bom, né? Você foi viu? Foi bom, foi bom. Eu sabia que você ia gostar. A dona Isabel já conhece os vídeos, agora ela vai se ver na televisão lá. Ela já assiste já. É. Eu já assisto o canal dele que passa ele filmando as coisas, porco nas roças. Eu também gosto, eu gosto de assistir. Porco nas roças. Então, o importante que eu falo pra você é que nós ficamos amigos foi. O que fez nós ficar amigos foi o roubo de boi, né? Ah, então quer contar a história? É, contar a história. Como é que foi que vocês ficaram conhecendo? Então, moram uns 20 quilômetros de distância. Uns 20 quilômetros. É. Aí eu tinha emprestado dois boi carreiro pra um amigo meu lá. Pra ele trabalhar, porque um deles tinha machucado. Aí foram lá, roubaram a boiada dele, roubou os dois meus juntos. Aí saímos pra procurar e foi. Aí acabou que nós chegamos até aqui e quem achou pra nós a boiada foi ele. Mas como é que vocês chegaram aqui? Vocês foram seguindo algum rastro ou perguntando? Não, é o seguinte, é porque ele é uma pessoa conhecida no bairro. Ah, tá, entendi. E já tem umas pessoas suspeitas no bairro. Entendi. Aí como ele é amigo do cara que já era amigo meu, vamos perguntar pra ele, que às vezes ele tem alguma informação. E foi na pessoa chave. Batata, né? É, foi tá certo. Então, ô Ramiro, eu não expliquei ainda, mas eu tô aqui por causa do mutirão que você promove, né? Isso, isso. E aí eu tinha perguntado pra vocês, por que que aqui em Maria da Fé praticamente não tem carro de boi, né? Não tem. Aqui o que tem é boi de aração. É boi de aração. É. Por que que aqui vocês preferem o boi e não o trator? Primeiro que a terra aqui é muito íngreme, então o trator judeia da terra. Aham. E a terra, sempre nós falamos, a terra tem mais ou menos uns 20 centímetros de terra boa. E o trator corta mais fundo, então ele vira aquela terra fraca para cima. E o boi era mais raso. Então tudo ajuda. Sim. Ele corta a terra ao contrário, né? Que não dá aquela erosão. Não dá erosão, não né? Não dá erosão. E já foi até comprovado as lavouras nossas aqui, o principal é batata. E a terra que você planta batata arado de boi, a batata fica melhor que aonde arde o trator. Pronto, então agora você falou que eu precisava escutar. Matou a charada, né? Matou. Então geralmente aonde arde boi, a lavoura de batata fica melhor do que da onde arde o trator. Muito legal. Então geralmente é isso que a gente... Explica, que tem muita, né? Aonde tem muita boiada de arar a terra. Tá. Quantas boiadas você acredita que tem ou quantas pessoas que aram a terra aqui? Uma meia dúzia, não tem? Ah, na região nossa inteira, assim, município de Maria da Fé inteiro, deve ter umas 20. 20? É. É muito, né? É muito. Pra você ver que tem 20 boiadas que aram a terra e no carro de boi só tem duas. Só tem dois, é. Então aqui é a terra do boi de aração. Do boi de aração. Legal. Eu tenho frequentado aí desfile aqui, lá em Cachoeiro Paulista, Cachoeiro de Minas, Congonhal, Ipuyuna, Guarda-Mata. Você vê que você não vê boiada de araterra, você só vê boi de carro. Boi no carro de boi. Uhum. De araterra você não vê. E para nós que você não vê de carro. O contrário. Você vê de boiada aqui de araterra. Aqui é o contrário da maioria do povo. É o contrário aí, né? Da maioria. Legal. Ô Ramiro, mas obrigado então. Eu quero agradecer o seu Zé. Seu Zezinho, obrigado, viu? Vai sair um vídeo muito bacana. Eu quero agradecer a dona Isabel também e pegar um sabão de cinza, que eu já vou comprar o sabão de cinza dela. É bom, hein? É, ela falou que vende, né? Não esquecer. Ô, dona Isabel. Ah, tá. Tem café aí, ó. Tem garrafa aqui, ó. Me fala quanto que é seu sabão e quanto que a senhora pode vender. É uma nova. Mas quanto que a senhora vai me levar? Não sei quanto que. Depende se a senhora falar quanto que é, a gente leva mais ou menos, né? Fala o preço. E vamos que é 1 milhão a barra. Fala o preço certo. Aí vai falar que é 1 milhão a barra. É, aí eu vou buscar 1 milhão ali no milharal. Vocês vão lá aprender lá. E o Ramiro? Quanto que é cada uma? Nossa, acho que eu não passo pra vender, não. Mas é muito calcula, difícil. Calcula. Se a senhora não falar o preço, eu sei quanto que vale. Eu, às vezes, brigando com o pessoal aqui em outro sabão. Pra você me dar outro sabão branco e... Mas eu não tenho sabão branco. Vai ter que ser dinheiro mesmo. Vai ter que ser o real. Vai na cor do Ramiro, né? Não faço pra vender, não. Eu faço brigando com o pessoal aqui. Tá.
Então, eu acho que vale uns 20 reais cada peça. Tá bom pra senhora? Quer mais? Ah, mas eu acho que aí pra mim é muito. Não, então tá. Então me dá 5, porque não é muito não. Tá certo. Nossa, boa, Pedro. Me dá 5. Quanto você quer? Quanto custa uma câmera dessa? Uma câmera dessa, eu acho que custa uns 5 mil. É? Esse aqui é o difícil. Esse aqui é... É conseguir aquele mato. Erva de bicho. É o erva de bicho para poder colocar no meio, para fazer. E outra, quando vai fazer. Tem que ter um tacho grande, tem que ter também uns pau de lenha grosso, porque. Gasta lenha? Gasta bem lenha. Gasta bem lenha. Gasta bem lenha. Mas é gostoso, eu só uso dele. Não uso do outro sabão, não. Tira sabonete aí, uma coisa ou outra, aí, shampoo, uma coisa. Não. Dá o... Mas esse aí então não tem soda. Não tem soda. Você... É, a soda dele é natural. Esse não tem soda. Você só tem erva de bicho e cinza. E cinza. E a banha de porco. E a banha de correndo do porco. E é de porco esse ainda, né? Porque quando faz com gordura de vaca fica mais fedido, né? Isso. Então tá bom. A senhora tem uma sacolinha? Tem. Então tá bom. Eu ia arrumar um negócio pra você levar, mas você tá morrendo de frente, fica pra outro dia ou não? Do quê? Não, ia arrumar, eu tirar um pouco aqui pra você levar. Só que é 5 peças, por favor? 5, é. Porque daí dá redondo 100, né? Não, mas ela já tirou mais aí. Não, eu tenho umas pedras maiores. Obrigado. 5. A senhora coloca numa sacolinha pra mim que eu já acerto com a senhora. Ah, sei. Jogou um pouco, deixa lá no olho. Não sei se não vai fazer. Engaixar com o rei? Ah, engaixar com a sua de boa. Você passa no, na cama? Não. Aqui é que você vai pôr a mão nele e não deixa você. Você passar no pescoço, você passa na cama. Passa na cama e engana ele. Não, deixa ele no sucapuê. Vê se eu ajeito. Tá dando ajeito no tapuê ali. Não põe um pouco no tapuê na velha pra ele levar. Ô, dona Isabel, eu queria que a senhora ficasse juntinho ali do seu Zezinho para nós fazer uma cena. Aí a gente então, termina o vídeo. Então vai se eu colocar os três também. Os netos? Porque por ele que. Mas então vai todo mundo. Aqui. Eu queria fazer ele, só os seis dois, mas. Não, mas pode fazer. Quer todo mundo e vai lá também, vai lá. Não, primeiro só os dois. Não, primeiro só os dois. Dá um abracinho, gente, dá um abracinho. Aí, beleza. Pronto, agora pode ir todo mundo aí. Se já que é por ele que nós estamos fazendo essa luta, então, tudo, e Deus está dando essa força para nós. É, mundo, né? Vai lá, dona. Não vai escapar, não pode vir aqui também. Não, vem aqui sim. Ah, não, vai lá pegar por ele. Lá, todo mundo lá. Quer aparecer lá. O João Vitor, ele vai aqui. Lá, vocês não querem também? Aqui. Ele não vai aparecer no vídeo. Beleza. Gente, obrigado então, é isso aí. Alô, amém. Thank you.